Segurar? É isso? Segurar muito? Muito. Pra caralho, assim? Deus me abençoe. Tá porra, fudeu. Caralho, tô com medo pra caralho. Ai, caralho. A vista é linda, abre o olho. Vou com o olho aberto, foda-se. Não, vou aberto. Ai, caralho. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Tá porra. Que chave. Que chave. Olha a vista, mano. Nossa, essa giratória aí é meio osso. Tá porra. Você é muito chave. Mano, olha essa vista, é muito lindo, mano. Nossa, que chato. Ui! Ui! É muito lindo. Olha isso, mano. Parece que nossa, parece. Caralho, que chato. Uhul! Uhul! Duvido de cuidar a mão, duvido. Olha, eu sei as mãos. Ah, agora eu tô suave. Gente, meu cabelo deve estar um fuá. E aí, rapaziada? Oh, é muito legal, né, mano? Nossa, muito chave a vista, pô. Muito da hora. Ah, é de boa. Não, é só o impacto de sair aí. Depois que sair, fica top. E quando gira, é horrível. Quando gira é a pior parte. Nossa, mano, quando gira é a pior ruim. Parte, você sai da cadeira. Você sai da cadeira. Fica perto, fica perto. As pernas primeiro. Ai, caralho.